Tudo bem que tem que primeiro respeitar os mais velhos. E eu respeito muito o professor, desde que eu cheguei, o elogiei muito. Ontem, no lance que ocorreu de eu ter xingado, de eu ter esbravejado, foi um lance de um contra-ataque, que eu escorei a bola para o Elias e saí em condições para receber na frente. Receberia livre, mas isso não aconteceu. Nós temos um código de ética entre nós. Tem atletas que disputam posição e que todos eles poderiam estar jogando. E todas aquelas situações que às vezes acontecem, como em qualquer outro local, de diferenças de pensamento, tem a porta aberta do vestiário. E é assim que nós tratamos. Não teve de desrespeito ao técnico, ao clube, ao torcedor e ao seu colega. São decisões que a gente tem, nós jogadores temos que tomar decisões rápidas dentro do campo. Teve um lance no primeiro tempo também com o Bruno Henrique, que ele podia ter me colocado na cara do gol. Uma outra, um lance com o Jades também, e esse com o Elias. A gente veio aqui para esclarecer, porque eu tenho certeza que vocês também buscam a verdade, a informação sendo verdadeira, porque ela dá credibilidade a vocês. Se o erro aconteceu, aconteceu e pronto. Quando não é, não é. Palavrão para mim mesmo. Minha mulher olhou para ele e disse, estou falando para mim, porque tinha que ter mexido antes. Se Tite não ficou satisfeito... Ainda quer saber que eu faça gols, né? Mas do jeito que o professor arma a nossa equipe, do jeito que a gente treina, a gente também tem que ajudar na marcação. A data para esquecer os... A gente tem que procurar desempenho, independente dos adversários que a gente vai enfrentar. E pode-se criar uma expectativa em função do Palmeiras ter vencido o Vasco dentro da sua casa, com algumas circunstâncias de criar um pô, já ganhou. Não é assim. O que nós temos que fazer contra nós é retomar um padrão criativo que nós não tivemos nesse jogo. Isso a gente deve ter. E traduzir isso em gols. Me pareceu muito com o egoísmo. Não, frescura não... de brasileiro. É, exatamente. Frescura mimimi de brasileiro. Mas no caso do Wagner Love, os dois foram a público para esclarecer. Não é o tipo de explicação que surge assim, que fica claro que ó, vamos criar um factóide para desviar, ou para justificar. Até porque o Tite já teve um comportamento em outras situações, de jogador que mentiu e afastou do grupo. O próprio Jorge Henrique, por exemplo, é um exemplo disso. Ah, mas costuma foi outra situação, muito... né? Sim, mas tipo, não me parece uma mentira construída para apaziguar a situação.